nenê! Cholinha, mamãe! A porquinha linda do tio! Foi bom o passeio, não foi? Eu vou beber água, nenê! Vamos descansar! Daqui a pouco, viu, negona? A gente vai lá pra voinha, viu? Vamos pra casa da voinha, mas primeiro descansar um pouquinho. Você tá muito cansada, né, nenenzinha? Ô, oh, porquinha linda, essa cholinha! Mas tá tão fedorento. Tá podre? O que é que tá podre, maluco? Não tá sentindo, não, a caatinga? Que eu dei descarga, deixa eu implicar comigo, cara. Eu tô falando da tua caatinga, não, Cleis. A tua já tô acostumada. É. Eu tô falando é da caatinga de cholinha da porquinha. Tá comendo é repolho, é? Deus, tá lavagem de repolho, nenenzinho? Meu Deus, passa um dia cuidando da porca, já fica falando igual bebê. Meu filho, você tá pegando as manias da voinha de mim mais esse bicho aí, viu? Não fico fazendo isso, não. E o pior é quando começa a falar que nem gente, né? Eu, meu amigo, eu não sei não, viu? Eu não vou mexer com isso, não. Não, você tá tranquilo. Vigarista, sem fazer nada, quero, como sempre, né? Ó, o vizinho viajou e mandou perguntar se vocês conhecem algum cuidador pra cuidar desse bichinho aqui, ó. É um peixe, é? Não! Um canguru, tá vendo, não? Tô vendo a hora ele pular e dar um golpe de boxe em tu, jumento. Rapaz, tu trouxe a ferradura, foi? Você é ignorante, bicho grosso. Comigo é assim, meu amigo. Perguntou besteira, leva rasteiro, não fala mais comigo, não. O quê, porra? Ou não. É de boa. É, eu acho que era aqui. Uma ideia, Josepson. Diga ao vizinho que nós somos cuidadores de animais. Somos? Agora somos. Onde é que existe cuidador pra peixe? Existe, sim. Vai que eles não sabem nadar, né? Vem que não sabe nadar, rapaz. Ixi, Solinha, é muito manhosa do titio. Essas manhas que o titio gosta, tá parecendo um... Um bebê. Não, Cholinha pra voinha mesmo que ser um bebê. Ela trata como fosse, não. Não, Cleisson. Não é o bebê da voinha, não. É um bebê. O quê? Meu Deus, algo de errado não está certo? A Cholinha se transformou no bebê! Isso é o que dá, colocar dois animais pra cuidar de outro animal. Só podia dar nisso, né? Vocês não estão cuidando da porca, imagina o peixe. Nós temos que destrocar, que já tá trocado. Eu tô falando, é trocar. Tá todo cagado, menino. Olha, né? Tudo bom? Eu vou acordar. Ô, porra! Não fale palavrão na frente da criança, não, Cris! E agora o que, é que a gente vai fazer, cara? A gente vai lá, volta onde a gente foi, a gente troca e a voinha não vai saber de nada. A praça é perto, vamos lá, não tem problema. Oh, essa é a porteira aberta, o coração. A males que vem piorar mais ainda. Ó. Oh. Dona Santinha disse que arranjou um namorado pra Cholinha e quer que eu leve ela lá pra ela conhecer o pretendente. Então eu vim buscar a porca. Cadê ela? Tá aqui. Aí descansando um pouquinho, que é cansado, bicho, correu muito. Rapaz, não sei não, mas não tá cheirando bem. Não se preocupe não, que já vão trocar aí. É, o quê, doido? É porque quem pegou foi ele. Aí ele tem um negócio de honra, que quem pega devolve. Ele tem palavra. Meu amigo, eu não devia não, mas vou confiar em você, hein? Olha lá, leva a bicha lá, hein? Passa embora. Crenca grande se meter, né? Os dois fazedorzinhos de merda, né? Agora desesperada mesmo vai ficar Dona Santinha quando descobrir que no lugar da porca tem uma criança chorona dessa. No caminho dos jardins é a praça. Sim. A gente troca os cestos, pega a porca e devolve o filho da mulher que nós pegamos. Tá tudo resolvido. Tá tudo resolvido. Então bora. Vamos lá, mãe, não vai descobrir. Levanta a mão. Ninguém? Eu já vi um leão. Onde? No circo do meu pai. Ali. Ele fez, o papai fez um desafio. Aquele homem que tiver coragem de entrar na jaula do leão e fazer o leão se sentar, eu dou R$5.000. Aí um cara levantou a mão, ó, só um dedinho assim, que ó. Que conversa é essa que tinha gente pra enfrentar um leão, rapaz? Chico Madenusa. Como é o nome do rapaz? Chico Madenusa. Por quê? Madenusa porque tinha uma camisa que era made in USA. Aí a mãe dele colocou o nome de Madenusa. Chico Madenusa, corajoso, foi lá. O papai disse, olha, tem que colocar, menino, abestado, coloca o leão pra sentar. Ele entrou na jaula, Chico Madenusa. Conversa é essa? Olhou pro leão, Chico Madenusa foi,
tuf, no saco do leão. Vixe! O leão... Chico Madenusa ganhou R$5.000. Comeu 5.000 conto do teu pai. Papai disse, ô, Jesus, eu vou morrer. O que eu vou fazer agora? Aí mudou o circo. Sim. Aí fez outro desafio. Senhoras e senhores, o homem de coragem que vier aqui e colocar o leão pra dizer sim e não com a cabeça, sem tocar nele, vai ganhar R$10.000. Dobrou a aposta. Dobrou. Lá vem um dedinho levantando lá em cima na arquibancada. Que conversa é essa? Né? Adivinha quem era? Quem? Chico Madenusa. Papai olhou e disse, você, Chico Madenusa? Ele disse, sou eu. Ora bolas, ora bolas. Chico Madenusa entrou. Leão olhou pro Chico Madenusa. Chico Madenusa disse, tá se lembrado de mim? O leão. Quer levar outro chute nos ovos, leão? Ganhou de novo! E essa confusão aí foi no circo do pai dele. Vocês têm que ver a confusão por causa dessa porca na nossa casa. Presta atenção, vem pra cá. É aqui. Oh, meu Deus do céu. É tu. Tu é doido. Oh, tu não é certo da tua cabeça, não. Não. Quê, tu não bate direito. Como é que... Tu achava mesmo que a mulher ainda ia estar na praça, sendo que o filho foi trocado por um porco? Que diabo de menino feio é esse que a mulher não percebe que trocaram o filho dela por um porco? Como é isso? Leixo, mas de uma hora ou outra ela vai ver. Ela vai perceber, nego, que ali é uma porca. Aí ela vai fazer o quê? Ela vai vir devolver. Calma, Leixo, vai dar certo, velho. Não sei, não sei, não sei, não sei. Olha aí, tá vendo? Meninos. Eu tive a impressão de ter ouvido um choro de uma criança. Clay chorando, Clay chorando. Foi eu. Com saudade da Disney. Da Disney. Eles estão com saudade da Disney. Meu bichinho, fique assim não, meu filho. Ainda bem que vocês chegaram, viu? Porque a dona Santinha estava desesperada, porque tinha que voltar por causa das coisas, para que o negócio me deixou lá, se tem algum problema aí. Esqueci. Não, meu filho, eu faço a focinha. É, como é o nome dessa parte de baixo aqui do sapato? Como é? Sola. Pronto, lembrei. A dona Santinha quer ver a cholinha. E o que é que tem a ver a avóinha ver cholinha com sola? Ela sentiu tanta falta da cholinha que agora nada há com sola. Nada com sola é o choro de Cleiton. Esse choro tá vindo aí é dessa sexta, deixa eu ver aqui. Meu Deus do céu. Quem é o responsável por isso aqui? O Vadinho foi dar umas voltas por aí e voltou com isso aí, cara. Muito bem, Vadinho. Faça e assuma. Pai é assim, tem que assumir. É o quê, velho?